Hebe, você conhece meu segredo? Que isso, Ana? Fica tranquila, minha boca é um túmulo. Não, Hebe. É o segredo Maggi. Olha a embalagem, na medida certa. É um tempero granulado completo, fantástico para usar todos os dias. Adorei, viu? Olha, o outro segredo eu não conto pra ninguém. Que outro, Hebe? Esqueceu, é? Meu segredo, mais uma novidade Maggi pra você participar da promoção Junta Brasil. Afinal, Maggi é Nestlé. Junta Brasil!